Chega. É assim, galera. Se você quiser que pé de coco bote rápido, tem que fazer isso, ó. Se você for plantar pé de coco no seu sítio e não tiver água, não invente de plantar não. É só perca de tempo. Aqui o certo é aguar todo dia, sabe? É uns 20 litros d'água todo dia ou 30, sabe? Mas aqui, como a água aqui, o açude secou, aí tá desse jeito, não regado. Agua um dia sim, 2 dias não, 3 dias não, um dia, sabe? Tem outra aqui, ó, só plantar. Agora, se você quiser que o seu pé de coco bote ligeiro, é só largar água. Não tem esse negócio de botar agrotóxico disso, daquilo, não sei o que, sabe? É água, sabe? É água mesmo. Eu fiz ainda uma técnica aí que um amigo meu falou, de colocar, olha o tanto de cheque lá, galera, ó. Aqueles passarinhos em cheque, na cabeça marrom. Ele é todo preto na cabeça marrom, cheio aí, ó. Tem água fresca ali para eles beberem, tem comida, ó. Eles vêm de vez em quando pra aí. Aí então, galera, eu falei com um amigo meu, né, da cooperativa. Coloquei um pacote de sal ao redor e coloquei areia em cima. Tanto nesse como naquele lá, ó. Sabe? Olha o tamanho que já estão. Agora também é água. Porque quando o açude começar a encher novamente lá de novo, vou sapecar a água nele aí sem pena. Ó, o tamanho desse pé de manga. Foi plantado de caroço aí, ó. De semente mesmo. Pé de abacate lá, ó. Tem outro pé de abacate mais menorzinho lá na frente. O de laranja que tinha ali morreu. Tá providenciando o outro para colocar aqui, ó, no lugar dele. Que é esse aqui, ó. Morreu. Olha os galhos secos dele aí. Não sei porquê. Palmeira imperial.